Qual é o ator com pinto mais bonito que você já gravou assim? Fala, que pinto bonito. O ator, agora do mundo pornô, meu. Do mundo pornô? Do Rocco Siffredi. Ah, o Rocco, você gravou com o Rocco? Gravei. Vai, amigão. Ele tem um pinto bonito dentro desse parâmetro que você falou. É lindo o pinto dele. E pau feio? Quem tem um pinto feio? Quem é o ator com o pinto mais feio? Ah, e o do Kid Bengala. Pinto feio da porra. Mas ele é reto. Ele é reto, né? Ah, de uma cor só. Ah, ele é estranho. Ele parece um cone, sei lá. E só aponta pra baixo, né? Se passar fita amarela, parece um cone de estrada. Então aproveita e já conta pra galera que esse é o tópico mais bombado. Como foi gravar com o Kid Bengala? Conta pra gente. Todos os detalhes. Nada demais. Mandei ele pôr até as bolas e ele não tá aguentando, porque tava em... Ai, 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 ai. Caraca. Doeu, a coluna travou. E quem é o cara? Não. Kid Bengala. Kid não pode falar de outra coisa. Kid Bengala pediu. Pra... Você falou, bota até as bolas. Bota até as bolas, vai, anda. E ele botou, disse não. Que não é uma competição. Ele arregou. Ele não aguentou. Kid Bengala arregou pra você. Primeira, verdade. É, Mia Lins botou o Kid Bengala no chão. Ah, então conta do Kid, como é que foi no dia? Ele chegou cheio de marra, porque fala que ele chega meio marrento, ele cara, ele é legal, ele é chato, como que é o Kid? Ai, ele é uma pessoa legal na vida pessoal, assim, né? Tipo, ele como Clóvis, ele é uma pessoa legal. Mas o personagem dele eu não gosto. Tá. Não gosto do personagem. O personagem dele eu acho muito machista. Ele chegou todo cheio de marra, o personagem. É, chegou todo cheio. E a personagem Mia, com poderes debochada. Atômicos, falou que vem. Então vem. E nada. É, e nada. Nada de impressionante. Mas isso foi no Revestróis? Ou foi na linha de frente? Não, no Revestróis. Caramba! Caralho. E ele arregou. Claro. E tem isso, esse Dá vídeo? Lá. Esse vídeo tem, rolou? Tem. Uma das apresentações. Dá pra ver bem ele tomando a canseira e você tomando um café. É, sim. É só isso? Mandando um é só isso pro Kid Bengala. Isso mesmo, tipo isso. Então, você já gravou com alguém com maior do que o Kid Bengala? Já gravei. Já tem alguns atores de fora, que é bem maior que o dele. Que isso, gente. Porra, isso eu não sabia. E aí? Tem vários. Se... Lá, tipo, aqui é só... É, praticamente só tem ele. Lá fora, não. É comum os atores terem muito grande. Você acha que muito ator e chega... E duro, né? 100% duro. Porque o dele não é 100%. O que é 100% calma duro? Calma aí. É o do mole. Kid não é 100% duro. Não, ele é meio mole. É flapê. É, parece a Havaianas. Ele dá uma dobrada? Uma Havaiana número 42. Aqui, você vai matar o mosquito, ela vai... Caralho, a pica do Kid Bengala parece uma Havaiana. Agora, assim, os caras têm lá fora maior do que ele. Tem. Quantos centímetros é maior do que o do Kid? Como maior? Fala que ele é 33, não, né? Ah, não é 33, gente. É só um... Deve ser uns 28. Ah, pequenininho. Ele tá aumentando. Ele é... Com certeza, ele deve ter medido as bolas e falado é que... É só essa garrafa térmica. É, mano, é grande mesmo. Gente, é grande. Eu já sei. Mas é meio bomba. Eu já sei. O Kid, como bom brasileiro, o que ele faz? Do que pegar régua e botar na parte de cima, sim, ele bota na parte de baixo, dá aquela valorizada de 4, 5 centímetros pra dentro. O caramba, então os caras lá tem a maior, o Antônio Árabe. Não, nem fala. É pequeno o Árabe? É normal. E cabeludo, né? É não pequeno. É cabeludo, não. O árabe é pequeno. Tem algum que você levou canseira? É isso que eu queria saber. Ou alguma, algum, ou uma cena, você fala, meu Deus, não, que às eu tô vezes aqui? Acontece assim, do ator não gozar, demorar muito pra gozar, e a gente começa a ficar irritada. Né? Porque você tá lá, ô, oh, e tá aí? Trabalhando, você quer, né? Já passou do tempo. E o cara parecendo uma britadeira e nada. E nada, não, às vezes tá lá pingando e não vai.